E Arlão, você está falando de faculdade, dificuldade, né? Aí eu volto a repetir aí, quando você entrou, teve dificuldade, tanto de estudo quanto para entrar. Foi fácil assim, porra, eu quero entrar na faculdade. Basta eu fazer estudar ali, ou eu tenho dinheiro para isso? Quais foram as dificuldades principais assim na época para você entrar na faculdade? Rapaz, a primeira dificuldade que eu encontrei foi o seguinte: eu não entendia bem como funcionava, né? Então eu comecei a ler algumas coisas, pedir Principalmente direito, né, informação, cara? e isso. Professor pedia para ler Aí eu muito. comecei a ler, pedir informação para saber como funcionava, né? Como é que funcionava o vestibular. Então eu adquiri ali um certo conhecimento através das pessoas que eu fui conversando com algumas pessoas que já tinham curso superior, né? Essa questão do vestibular. Então o primeiro entrave foi esse aí. E o segundo, Luciano, foi quando eu consegui, né, passar no vestibular, entrei na faculdade e ver aquela dificuldade de que eu sempre estudei em escola Escola pública, né? pública. O ensino, pelo menos a minha experiência de ensino Um público não pouco foi das defasado, né? melhores. Então eu tive muita dificuldade no início, nos primeiros semestres. Imagino. Muitos trabalhos, vários livros para ler. Então aquilo não estava no meu dia a dia, né? Eu não tinha esse hábito de E leitura. parece que a faculdade de Direito, pelo menos na nossa época, tinha aquele impacto. Você está entrando na faculdade de Direito, então você Verdade. tem que se habituar a ler. Aí o professor empurrava livro. Porrava livro, era Vigiar e Punir, você lembra? Logo no início, Muitos Michel livros. Foucault, era outros aí, o caso O dos caso de exploradores das cavernas, cavernas. Todo isso. estudante de direito, com certeza, já leu isso aí, né? Sem falar do direito propriamente dito nas matérias ali, né? Eu também tive essa dificuldade, cara, com leitura, muita leitura. Escola pública, oriundo de escola pública, né? Você também sempre Isso. estudou em escola pública. Sempre estudei em escola pública. E aí as dificuldades foram vindo, né? Questão de, por exemplo, textos acadêmicos, né? Produção de artigos. Por mais que eu tive esses assuntos na escola pública, né? Mas assim, também tem esse probleminha. Quando adolescente, a gente acaba não valorizando, né? A educação e Então, não se presta você é bastante adolescente atenção. aí, ó, tá assistindo a gente, pega aí, né? Pega a Português visão, pega a visão. principalmente. Português, matemática vai ser essencial na sua vida, cara. No concurso público cai bastante. O português é o que domina todo o concurso, né? Praticamente. Quem sempre é bom em português aí, ele leva vantagem em qualquer concurso que vier a fazer. Na maioria das provas de concurso, no mínimo ali 10, 15 questões de português. Então Isso. tem que dominar o português, entendeu? Então não sonegue os estudos. Estude realmente o que o professor está passando em sala de aula, preste atenção, porque no futuro você vai ver o quanto isso é importante. Agora, Yarlão, eu sempre falo pro Xaxé Lento ali, tá na faculdade ainda, nível médio, por exemplo, pensando em concurso público. Se ele domina, cara, matemática, cara, ele pode focar nas carreiras militares. Você olhar aí SPSEX, né, que é oficial do Exército, vai para a AMAN ali, você analisar aí IESA, né, Escola de Sargento das Armas, para você se tornar um sargento do Exército, e por aí vai, até mesmo fora do militarismo, né, alguns concursos aí das carreiras policiais, perícia, por exemplo, né, é essa área mais de exatas. Exatas, é Então, onde os a galera. militares aí, quem gosta de matemática, de exatas, pode focar sem medo nos concursos militares que dá certo.